primeira saída, eu acho que é do Lourinho. Lourinho falou que ela entrou perto do Jabá. Até dói. Mandar um alô aí pro nosso amigo Júnior do Peixe. Show de bola, Júnior. O homem que vai tá enfrentando aqui o Luri. Eu não sei, mas eu tirei o microfone, vê se fez alguma mudança aí. Porque tava um barulho muito alto. Comenta comigo aí se deu diferença aí. Eu tirei o microfone. Porque vamos deixar aberto mesmo e vamos ouvir um grito da galera. Tá na pipoca. Você pera um pouquinho pra direita. Bate a bola, Lourinho faz 1-0. Mas o bom, rapaz, olha aí, ó, dois canais filmando você. Tá vendo aí? Você ganhou dinheiro. Aí, olha o garçom. Já meteu o bag, olha. Aí quer dizer que o Camelo trouxe a importância de dinheiro de Fortaleza, o garçom de lá. E... jogada, mate, mete a bola, arma outra. E prefere deixar espetado aí, mano. Que jogada sensacional. E olha com cara feia pro Lourinho ainda, ó. Presta atenção, eu tô aqui. Fala aí. É sensacional. A bola caiu. Que jogada. Que é isso, menino? Colocou pro bordão, puxou e foi, bateu e ia para 2-0. Show!